Boa noite, senhores e senhoritas. Hoje vocês estão concluindo a etapa mais importante para o futuro de cada um de vocês. Sem mais delongas, porque ainda vai acontecer muita coisa nesse episódio. Vamos chamar um dos nossos formados 2017 do Colégio Gênios. Lia. Rodrigo. Amélia. Adriana. Cremilda. Amanda. Camila. E Tainá. Parabéns a todos, esse momento é de vocês e todos merecem comemorar. Só um aviso, todos são convidados para a festa da minha amiga Camila, na casa da Amanda. Vai ter comida e cachaça. Quem já disse a Claudiana babuína sobre a festa? Hã? Não fui eu, hein? Amanda? Vamos dançar? É preparar o biquíni, amiga. Eu sou assim, humilde, chamo todos os meus amigos pra festa e logo dessas, que é open bar. Adoro. Vamos se divertir. Eu sou rolezeira. I was walking down the street the other day, trying to distract myself
But then I see your face. Oh wait, that's someone else. Ah, trying to play it coy, trying to make it disappear. But just like the Battle of Troy, there's nothing subtle here. Ah, in my room is a king-size space, bigger than it used to be. If you Oi, tudo bom, Rick? Call me in a minute, yeah. Tudo sim. Está lembrando de mim? Claro que sim. É amiga de Camila? Isso mesmo, Amanda. Você está diferente. Fez alguma cirurgia plástica? Não. É que comecei a se alimentar direito. Uma longa história. Ah, entendo. Estou afim de você, vamos se pegar? Hã? Aqui? Aqui e agora. With my feelings on fire, guess I'm a bad liar. Tchau, meninas. Até daqui a pouco. Tchau. Oi? Quem é você? Eu não sou lésbica. Ah! Socorro! Ai, Jesus! Cremilda! Cremilda! Alô, emergência! Achei uma garota aqui morta no chão. Venha depressa, o corpo já está podre. Yeah.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, she makes me feel like no. Dormiu bem? Com certeza, noite incrível. Eu amei. Vamos fazer o que hoje? Vamos ficar o dia todo deitado de conchinha, assistindo a final da série Segredos em 4 Chaves no YouTube. Com pipoca e leite condensado? Sim. Pra quem não percebeu, eu sou sim bissexual e não ligo para o que as pessoas falam de mim. Pedro, você veio. Não podia perder essa festa, Camila. Olá, Camila. Onde encontro os docinhos? Chega já, Claudiana. Ah, porque eu trouxe meus asinhos de manteiga pra levar pra minha mãe. Vou dar um mergulho na piscina por enquanto, tá? Prima. Oi, Vitória. Quanto tempo. Obrigada por vir. Muito tempo mesmo. De quem é essa baby linda? É minha. Se chama Luna. E cadê o pai dessa princesa? Depois te conto. É um babado muito forte. Quando eu lembro, começo a chorar, Camila. Oh, mas não fique assim. Que no final tudo dá certo. Lembra de Pedro? Lembro sim. Vocês voltaram a namorar? Sim. É uma longa história. Vamos marcar um dia para atualizar tudo. Porque é muita coisa. Fui até presa por causa dele. Não foi bem assim. Foi sim. Fique calado. Venha pra cá, Pimentinha. E aí? Eu sou a Gisele Bragança Porto, sou drag queen e hoje eu vou fazer uma performance lacradora. Quero agradecer a Tainá por me contratar para animar essa festa da piscina da Camila, mesmo me pagando uma mixaria.
mas o que vale é a intenção, né? Solta o som, DJ! O que aconteceu, Pedro? Do nada, quando eu tava aqui na cozinha, começou a pegar fogo. Alguém deixou o gás aberto e quando eu acendi o fogo, aconteceu esse incêndio. Tem alguém aqui na festa que quer te matar. Só pode ser isso. Tainá, meu amor. Diga aí, amiga. Helena, essa é a Bela, a melhor amiga sapatona que eu tenho. Oi, tudo bom? Tudo ótimo, gata. Está pegando alguém? Não, mas eu sou hétera. Puta merda, a garota já chega na intimidade, velho. Eu não sou contra, mas também vamos ter respeito.
Nem os beijinhos ou umas dedadas? Não, mas podemos conversar sobre os beijos. Helena ficou super chateada comigo. Acabamos de nos conhecer e já percebi que ela é toda fresca. Amiga, você é direta, hein? Eu sou assim. Me interessei, já pulo em cima. Não perco tempo. Amiga, aquela não é a Cremilda? Ela entrou de biquíni e agora tá saindo com outra roupa. Sim, é ela mesmo. Em carne e osso. Olha só a pele da garota. Está parecendo uma boneca do The Sims. E ela tava de biquíni, eu tenho quase certeza que ela tava na festa na casa da Amanda. Pode ter sido, porém, eu não vi ela por lá. A não ser que ela estava dentro da casa da Amanda. Isso tá muito estranho. Olá, vim experimentar seu doce. Opa, pode escolher. Temos brigadeiro, torta doce e beijinho. Vou querer o seu beijinho. Olha, tem uma amiga que tá super afim de você. Sério? Peça pra ela me chamar no WhatsApp. Tem muita gente que vem aqui só pra pegar meu número. Já tô acostumado. Você malha na academia da esquina, né? Sim, por quê? Porque estou indo lá agora, vamos? Ah, então deixa eu sair trocar de roupa e me espera aqui. Espero sim. Gostoso. É hoje que eu te pego. I've been there all night. I've been there all day. And I got you walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you. Cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you. I've been there all day, and I got you walking side to side. I've been there all night. I've been there all. Aqui não é o banheiro. Qual é o tipo de gente que tem um caixão dentro de casa? Estou ficando assustada. Vou tomar um sol, tô me sentindo muito fria.
algo assim. Isso foi ótimo! Adorei o que você fez! Essa piranha oferecida foi queimada no fogo do inferno. Agora vamos para a mansão. Temos reunião com o mestre e nossa criadora. Ora, ora, aquelas vadias acham que estão mortas. Ah, coitadas, vou fazer uma surpresa quando elas menos esperar. Primeiro mato Carla, aquela vaca safada. E depois mato a filha dela, a Camila. Aliás, vou fazer algo bem pior com a cachorrinha da Camila. Vou transformá-la no que ela merece, em um monstro com o rosto mais horrível que existe. Vou me vingar de todos da cidade, um por um, eles que me aguardem. Calma, Paula. Tudo vai acontecer no seu tempo. Eu te trouxe à vida novamente por um motivo de vingança. E essa sua sede que você está sentindo está acabando. Meu grupo de assassinos já está pronto, esperando apenas dar o meu sinal e kabum. Todos morrerão. Eu transformei uma amiga da Camila. Espero que gostou do delicioso sangue dela. Que te ofereci. Cremilda! Venha cá! Sim, senhora. O que deseja? Você irá fazer parte do grupo de assassinos que nosso mestre está fazendo. Você será a líder. Espero que faça o que planejamos. Sim, senhora. Eu sei como matar ela. Vai ser muito gostoso provar do sangue daquela vadia. Camila me ajudou bastante quando eu precisei. Não sei se vou ter coragem de matar ela. I wanna follow where she goes. I think about it and she knows it. I wanna let her take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Aqui você tem tudo o que precisa.
Temos laboratórios super equipados com tecnologia de ponta. Os melhores professores da região você encontra aqui. Se você busca uma formação profissional em uma área de trabalho valorizada, você encontra aqui na Universidade Delta. Eu sou a Matilda, dona e diretora desta instituição. Nós só formamos alunos que queiram realmente um futuro profissional. Fiquem à vontade. Tem certeza que quer estudar aqui? Certeza absoluta. Mas a mensalidade daqui é absurda. Eu já sabia disso. Por isso que eu tenho uma poupança que já vinha juntando desde pequena. E outra que eu sou rica e fina. Ícaro? Oi, eu te conheço de algum lugar. Conhece sim, Camila. Prima da sua ex que está se matando para criar a filha que você abandonou, cabra safado. Mas não foi bem assim. Me dá uma prova de que a Luna é minha filha. Sério? Precisa mesmo? Claro que sim. A Vitória tinha vários contatinhos e sempre saía com aqueles meninos. Mas aqueles meninos são tudo viado. Não tem lógica aí. Ô Camila, vem cá. Você acha que esses viados não arrumavam macho pra ela? Tenho certeza que ela dormia com vários. Aquela menina tem um pouco de cada macho que ela pegava. Eu não vou aceitar que você fale assim da Vitória. Ela sempre foi fiel e te amava. Até hoje te ama. Passou um bom tempo sumida pra poder criar a filha com mais responsabilidade na casa da mãe dela no exterior. Eu não sou o pai. É sim. Seja homem e termine de criar. Pra fazer foi gostoso, né? Sem camisinha para os homens é ótimo. Agora arcar com as consequências não tem coragem. Ah, eu me enrolei com uma garota, ela engravidou e disse que o filho é meu. Como vou ter certeza se ela pegava geral? Meu amor, fique aqui quieta, pra mamãe trabalhar. Vitória, sai da estrada. Fique aqui, deixa a mamãe trabalhar. Eu tenho uma filha, eu crio ela sozinha. O pai desapareceu e não dá notícias. Sou uma mãe solteira com uma garotinha de 2 anos. I don't like your little games. Don't like your
Sem mais delongas, vamos dar início ao treinamento de hoje. Começando com você, Ícaro. Beba todo o sangue dessa bela garota inocente. Agora é a vez de vocês, Bela e Guilherme. Ótimo! Bom trabalho! Estão prontos para o banho de sangue! Se preparem! Agora suma daqui! Sai! Cremilda! Queime todos esses corpos deixados aqui à toa! Agora! Venha! Vem, meninas! Já vai começar o clipe! Você preparar, mas não disparar. Você reparar, mas não me encarar. Se acha o cara, mas não me parar. Tá cheio de maldade, mas não me encara. Você já tá querendo e eu também. Mas é cheio de história e de porém. Virou covarde, tô com vontade. Mas você tá demorando uma eternidade. Se você não vem, eu vou botar pressão. Não vou te esperar, tô cheia de opção. Eu não sou mulher de aturar sermão. Me encara, se prepara, que eu vou jogar bem na sua cara. Bem na sua cara. Eu vou rebolar bem na sua cara. Bem na sua cara. Hoje eu vou jogar bem na sua cara. Cheguei. Tô preparada pra atacar. Quando o grave bater, eu vou quicar. Na sua cara vou jogar. Ah, ah, e rebolar. Ah, ah. Eu tô linda, livre, leve, solta. Doida pra beijar na boca. Linda, livre, leve, solta. Doida pra beijar na boca. Linda, livre, leve, solta. Doida pra beijar na boca. Linda, livre, leve, solta. Que eu vou jogar bem na sua cara. Bem na sua cara. Eu vou rebolar bem na sua cara. Bem na sua cara. Hoje eu vou jogar bem na sua cara. Você preparar, mas não disparar. Bem na sua cara. Você reparar, mas não me encarar. Bem na sua cara. Se acha o cara, mas não me parar. Bem na sua cara. Se acha o cara, mas não me parar. Bem na sua cara. Se você não vem, eu vou botar pressão. Não vou te esperar, tô cheia de opção. Eu não sou mulher de aturar sermão. Me encara, se prepara, que eu vou jogar bem na sua cara.
queridinhos. Irei fazer uma festa fantasia e você será a VIP. Vai ter comida e bebida grátis. Você não vai acreditar. Recebi um convite VIP para uma festa 0800, tudo grátis. Também recebi. Peraí, Tainá está ligando. Vou colocar ela na linha. Recebeu o convite? Sim, recebemos. Gente, eu nem sei se irei. A mensagem foi anônima. Nem sei quem vai dar essa festa. Dane-se quem seja. O que importa é que vai ter comida de graça. Vamos ainda ser VIP. Tem coisa melhor? Pois é, né? Vamos ao shopping. Vamos sim. Vamos escolher nossas fantasias. Daqui a pouco pego vocês pra irmos, tá? Beijos. Pensa, pai. O que você está fazendo aqui? Vim ver como vocês estão. Você não mora mais aqui. Mas, pai, você ainda não mudou seu pensamento. Estamos no século 21. Hoje é homem com homem e mulher com mulher. Mas a minha família não quero isso. Você está desrespeitando toda a família. O que seus filhos vão dizer de você? Todo mundo aí na rua fala de você, aquele seu novo colega. Colega não, pai. É namorado. João, deixa o nosso filho viver a vida dele. Você sempre é a favor dele, né? Eu não tenho moral nessa casa mesmo, né? Pai, você vai ter que aceitar que eu sou bissexual. Gosto de homem e de mulher. Filho meu, não é nada disso. Você é homem, tem que gostar de periquito e pegar na seta. Não, pai. Eu gosto de tudo. Sai daqui! Essa conversa acabou e não volto aqui até você ser curado. Eu sei que tudo vai ficar bem e as minhas lágrimas vão secar. Eu sei que tudo vai ficar bem e essas feridas vão se curar. O que me impede de sorrir é tudo que eu já perdi. Eu fechei os olhos e pedi para quando abrir a dor não estar aqui. Mas sei que não é fácil assim. Tem certeza que estamos no endereço certo? Eu ainda tô achando isso aqui muito estranho.
pois quero é comer coxinha. Vou na frente. I worry about nothing. I am wearing that nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta. I'm wearing Cuban links, yeah. Designer mix, yeah. Inglewood finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Gonna get the color red, the blue. Destiny said that you gotta get up and get it. Get mad independent, don't you ever forget it. Got some dirt on your shoulder, then let me brush it off for ya. If you feel me, put your fire high. Pull up. Nossa, essa festa é um máximo. Quem é o organizador? Fiquei sabendo que foi o demônio. Ele quer fazer um massacre. Se você queria me assustar, conseguiu, hein? Fiquei toda cagada. Ai, quem é essa estranha? Sei lá, vamos se divertir, já que viemos até aqui. I never let you go. If I was your boyfriend, I'd never let you go. Baby, take a chance, so you'll never ever know. Baby, take a chance, so you'll never ever know. Bitch, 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 man. Bem-vindos à nossa festa. Se você recebeu o convite, é porque sua presença aqui é muito especial. Nós não somos organizadores, somos apenas uma equipe de ajuda. Fiquem à vontade e vamos se divertir, que mais tarde vai servir a bebida mais esperada de todos os tempos, o banho de sangue. Sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, my love. He makes me feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I'll tell myself. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning, and if you're under him, you ain't getting over him. I got no roof, I got no. Oi, pode me ajudar? Estou procurando o banheiro. Sabe onde fica?
Olá, queridinhos. Sim, sou eu mesma, Paula, em carne e osso, porém na versão mais poderosa. E ouvi boatos que eu estava morta. Se você está enterrada, porra, quer dizer que estou viva, não é? Paula, o que aconteceu com você? Cale-se, cachorrinha, de hoje não passa. Você será morta em poucos instantes. Todas as bebidas foram envenenadas. O mesmo veneno que ia te matar. Só que a puta, pra viver, não conseguiu fazer a coisa certa. Mãe, se afaste! Não! Atenção, equipe de massacre! O mestre mandou matar todos. Deixa apenas Camila por último. Tranque as portas! All I wanna do is get high by the beach, get high by the beach, get high. All I wanna do is get by by the beach. Olá, Camila. Quais são suas últimas palavras? Vá se arrombar! Into your bullshit when you would be tribute to me, cause I know that. All I wanna do is get high by the beach, get high, baby, baby, bye bye. Truth is I never bought into your bullshit when you would be tribute to me, cause I know that all I want to do is get high by the beach, get high, baby, baby, bye bye. Como isso? Como você conseguiu virar uma vampira? Não entendo! Eu a transformei. Sua vaca! Você vai pro inferno! No inferno eu já estou, querida. Agora você vai direto pra lá! Macumba Saravá! Olha pra ela, já aprendendo as habilidades que o Satanás dá. Paola, me deixe em paz. Em paz? Jamais!
Vai pro inferno! No final, Paula me mata? É sério isso? Logo eu que sou a personagem principal? Tá de sacanagem. Entenda, toda série tem que ter um final que todos querem. Ah, então o que você quer dizer é que todo mundo que estava assistindo a série queria que eu morresse? Sim, é isso mesmo. Meu amor, se conforme. O público gostou mais de mim do que de você. Sou fina, rica e famosa. Ora, ora, bebê. Vá se lascar. Quero outro papel que seja importante de verdade. Tchau. Por mim, hoje já chega. A última que sair, desligue as lâmpadas, por favor. Mulher, é sério. Ele disse que a última que sair é que desliga. Ainda estou aqui. Meu Deus, me ajude. Acorda, meu filho. O café tá pronto. Oi. Certo. Tive um sonho muito louco. Eu sonhei que você era diretor de uma série e que você estava fazendo audições com alguns personagens. E só que era tudo em bonecos, tipo The Sims. Oxe, que loucura. Venha logo, a gente vai sair. Certo, deixa eu só acabar aqui uma coisa. Mandando ver, no vício da batida, querendo se envolver. No estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sinto te faz enlouquecer. Passo ferver, mandando ver, no vício da batida, querendo se envolver. No estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sinto te faz enlouquecer. Passo ferver, vai passar mal. Vira sua mente com meu corpo sensual. Minha boca é quente, vem, não tem igual. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar mal, vai passar mal. Viro sua mente com meu corpo sensual. Minha boca é quente, vem, não tem igual. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar mal. Mandando ver, no vício da batida, querendo se envolver. No estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sinto te faz enlouquecer. Faço ferver, mandando ver.
No vício da batida, querendo se envolver. No estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sinto, te faço enlouquecer. Faço ferver, vai passar mal. Viro sua mente com meu corpo sensual. Minha boca é quente, vem, não tem igual. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar mal, vai passar mal. Viro sua mente com meu corpo sensual. Minha boca é quente, vem, não tem igual. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar mal.